Todos os dias neste mês do Açaí tem bolo para você, porque o Açaí está completando mais um ano de vida. São 26 anos, né? Anos. Atendendo com qualidade, variedade de produtos e preços baixos. Comprou no Açaí, lucrou, certo, Nishikawa? Então você que é dogueiro, pasteleiro, tem pizzaria, tem rotisseria, pode vir correndo para cá, você vai encontrar, ó, todos os preços que a gente vai passar são preços que valem para todas as lojas. Preços à vista para serem retirados na loja. A gente começa falando da bebida energética Ula Ula, fruta das Américas, o frasco com 500 ml, quanto é que vai sair? 49 centavos. 49 centavos, pode correr para cá e aproveitar. Deixa que eu abro aqui, deixa que eu abro, por favor, fica à vontade. Sorvetinho para refrescar o seu dia a dia. Esse aqui? Sorvete Porto Fino. Certo? É, vários sabores, pote de 2 litros, R$ 3,98. R$ 3,98. É pasteleiro, é dogueiro, tem pizzaria, tem lanchonete, tem restaurante. Pode vir correndo pra cá e aproveita o endereço do lucro, certo? O Açaí tem sempre essa mania de vender barato, né? Exatamente. É uma mania muito boa. E nesse mês de aniversário, comprou, lucrou. Vem correndo pra cá porque você vai encontrar linguiça, você vai encontrar presunto, apresentado de diversas marcas, linguiça calabresa. Tem salsicha pra você. Essa aqui é a salsicha campeã. Pacote com 1 quilo. Pacote de 2 quilos. De 2 quilos, perdão. R$ 3,18. R$ 3,18. O pacote de 2 quilos. O pacote de 2 quilos. Não é 1 quilo, são 2 quilos. Gordura Exatamente. Vegetal. FBE. Tá. 16 kg 400 gramas. R$ 27,98. Aí você vai passando, vem o requeijão da casa. Tem muito mais pra você. A gente vai fechar com chave de ouro na ervilha, que é a ervilha Quero. Eu quero esta ervilha. Por Amarrado quanto? De 6 por 200 gramas. R$ 2,28. R$ 2,28. Você tem Casa Verde, São Miguel, Guarulhos, Santo Amaro, tem aqui na Rua Manilha, 42, aqui é Carrão, certo? Carrão. E fazendo aniversário, o Açaí sempre com preços baixos, variedade de produtos, preços à vista para serem retirados na loja, centenas de produtos, o endereço do lucro certo. Rua Manilha, 42, telefone 6190? 6000. 6000. Parabéns para você no Açaí.